Olá, tudo bem? Eu sou Flávia Martins e nesse vídeo trago outra ideia com araldite massa da TecBond, muito fácil, rápido para consertar um óculos utilizando cola quente da TecBond, cola instantânea e, é claro, o araldite massa. É só fazer aí um palitinho com a massinha e aí vai girando ao redor aí dessa parte que está quebrada. Já está pronto. Se você quiser, faz ali do outro lado também, para ficar como se fosse um detalhe de fábrica, né? Olha só, esse é o resultado final. Eu espero que você tenha gostado da ideia. Deixa aí o seu like, seu comentário e compartilhe o vídeo com as amigas. Um forte abraço. Tchau, tchau. Chaveiro feito com araldite massa da TecBond. É muito fácil, rápido. Comece pegando uma porção de cada massinha e aí guarda esse restante na caixa. Agora é só misturar bem e essa vai ser a base do chaveiro. Eu vou utilizar também a cola instantânea número 3 da TecBond, que é para firmar tanto o chaveiro quanto essa flor de biscuit e a folhinha. Deixe o seu like, seu comentário, compartilhe com as amigas. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo os contatos da TecBond. Um forte abraço! Tchau, tchau! Como fazer pingente para pulseira utilizando o araldite massa da TecBond? Começo pegando uma porção de cada massinha e aí é só misturar bem até ficar homogêneo. Faço uma bolinha, agora coloco no molde de silicone. Deixo secar de um dia para o outro. E agora eu vou aplicar a cola instantânea na pulseirinha e colocar a florzinha. Com a T6000, coloco o strass e já tá pronto. Se você quiser, pode pintar essa florzinha utilizando a tinta spray da TecBond. Deixa aí o seu like, seu comentário, compartilhe com as amigas. Vou deixar os contatos da TecBond aqui na descrição do vídeo. Tchau, tchau! Como fazer olhinhos para boneca utilizando o araldite massa da TecBond? É muito fácil. Você vai começar pegando um pouquinho de cada massa, uma quantidade aí que dá para fazer os dois olhinhos. E aí mistura bem. No passo seguinte, faz uma bolinha e aplica a tinta spray da TecBond. Aí eu vou utilizar a T6000 para grudar na boneca. Pode ser a cola quente também, a cola de silicone. Deixa aí o seu like, seu comentário, compartilhe o vídeo com as amigas. Eu vou deixar os contatos da TecBond aqui na descrição do vídeo. Tchau, tchau!